Você sonhou que recebia um envelope? No card deste vídeo eu tenho uma playlist Sonhos com Envelopes. Dê uma olhada porque os vídeos vêm a somar na busca pelo aumento do seu saber. Uma pessoa comentou o seguinte: eu sonhei com envelope branco, vermelho e rosa. O envelope estava fechado. Quer dizer o que este sonho? Bom, o Todo-Poderoso trabalha com probabilidades e com infinitas possibilidades. Por isso, a mensagem ali do envelope não estava visível para você, porque não existe previsão do futuro e não existe, também não existe profecia. Quem trabalha com profecia e previsão do futuro é a Matrix, e a Matrix é a gestão putrefata que tenta controlar 100% deste planeta, desta dimensão, mas que nunca consegue, porque sempre existem pessoas combatendo a Matrix, gente que trabalha para as frequências positivas do cosmos. Por isso, é preciso esperar o futuro acontecer. O que existe por enquanto são puramente probabilidades e infinitas possibilidades para o desdobramento da sua vida. Mas você recebeu ali um timbre de como deve agir na vida desperta. Haja com delicadeza, cautela e clareza em tudo aquilo que você fizer. O branco representa um chamado por clareza, o vermelho por cautela e o rosa por delicadeza. É assim que você precisa agir, nestes termos, para que o futuro suceda bem, porque está iniciando um novo ciclo na sua vida. Uma sequência de eventos trazem aí um ciclo que se inicia, mas não tem como ver o futuro, porque, na verdade, você deve se alinhar com as frequências positivas do cosmos. E elas esperam uma ação das pessoas, essas frequências. Ações positivas, voltadas para o lado bom, para o lado benéfico e para o lado belo da vida. Prezado internauta, eu quero que você agora largue um belo sorriso no seu rosto, porque quando você vem para o meu canal, seu pavilhão mental vai clareando mais e mais, à medida que você se permite ser iluminado. Porque o escopo espiritual do meu trabalho aqui no YouTube prospecta o bem para todos, indistintamente, amor cristão, e não todo-poderoso só para um, ou só para mim, ou só para um grupo de pessoas. Tão somente por esse poder de empatia cristã divina você sai sim do meu canal. Poderoso, preparado como um cavalo de corrida para vencer, pode ter certeza. Obrigado pelo seu like. Se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem. E bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou no meu canal, prova que vocês são sim os sonhadores mais amados da Via Láctea, porque o meu trabalho eu faço sempre com muito amor. Muita gratidão por assistir aos meus vídeos.